É luta e é prazer, tá? É por isso que é bom. É, pra gente é sempre uma coisa super emocionante estar aqui com um monte de gente que bota o bloco na rua junto com a gente. Esse ano, especialmente, que a gente saiu do marketing cultural, do patrocínio, botamos o bloco na rua com as nossas redes de afeto, as nossas redes de território, saindo do tamanho das nossas pernas, com campanha de financiamento, venda de camiseta, rachando o som dos ensaios. E as cabrochas e a rapaziada junto com a gente, todo mundo compareceu e a gente está saindo hoje. 25 carnavais escravos da Mauá. Luta e prazer! Como ex-base cultura, ministra da cultura, qual é a importância do carnaval de rua para a cultura carioca brasileira? Esse ano, particularmente, eu acho que a gente está na rua, é uma prova de resistência, uma prova de esperança. Hoje, fazer carnaval é revolucionário. Fazer carnaval de rua é revolucionário, num momento tão complicado quanto a gente está vivendo. Acho que na minha geração, que vivemos a saída da ditadura, a gente está vivendo um momento golpista e de perda de liberdades democráticas, perda de direitos do trabalhador. Eu acho que botar o bloco na rua não é só alegria, é resistência, é esperança, é manifestação de força popular.